Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, o seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Quero te mostrar essa linda casa maravilhosa, 415 metros quadrados, área construída, aqui no condomínio Enseada, Lagos de Xangri-Lá. Gente, a casa é um espetáculo da arquitetura, linda, maravilhosa, uma obra de arte. Terreno de 450 metros quadrados, são 5 suítes, home office, piscina em concreto, aquecida com hidromassagem, e totalmente mobiliado, decorado. Vamos lá então a gente conhecer essa linda e maravilhosa casa. Aqui na entrada a gente já tem abrigo para dois carros, concreto aparente. Ali a gente tem um terraço, gente, ó. Ali o proprietário deixou uma espera, se quiser fechar, eu vou te mostrar lá em cima como é. Aqui na frente no jardim, gente, ó. Prontinho, maravilhoso, grama esmeralda a gente tem aqui, iluminação toda a casa, automatizada. Gente, a casa é um espetáculo, linda essa casa, maravilhosa. Vem falar do condomínio e localização dela, a vista que ela tem. Vamos conhecer então comigo, fazer esse tour detalhe por detalhe. Então, mais uma vez, meu querido e minha querida, sejam todos muito bem-vindos a uma bela casa que está à venda no condomínio Enseada, Xangri-Lá. E essa casa pode ser sua, você sabia? Essa linda mansão maravilhosa está com um preço muito especial e ela está numa localização estratégica. Gente, olha o pé direito dela, alto, olha esses lustres em estilo infinito. Esses quadros aqui, gente, estão sendo, nesse exato momento, expostos nos Estados Unidos numa exposição. Artista, eu não sei qual é, eu posso deixar aqui embaixo se você tiver interesse, mas o artista é um artista famoso, gaúcho, tá? E essa casa tá cheia de detalhe, maravilhoso, eu vou te mostrar detalhe por detalhe dela. Na entrada aqui, a gente já tem então uma sala de espera, uma sala de estar, né? De espera na entrada. Olha só, o tapete tá com plástico para ninguém pisar. Vai ser extremamente cuidadoso o dono que vai entregar para você essa casa perfeita. Ela tá com um cheirinho, gente, maravilhoso, cheirinho de casa nova, limpinha. Tinha até um som ambiente, uma música. Eu acabei desligando aqui para não atrapalhar a minha voz. Às vezes eu não falo muito alto, né, gente? Aqui então, gente, é a sala de estar, living de estar, lareira estilo raiz gaúcho, bravo, a lenha taca fogo que esquenta a fuzela. Ali a gente tem um revestimento todo de porcelanato que imita, então, um mármore, gente. Olha que legal esse lustre do living aqui, ó. Maravilhoso, né? Aqui, gente, ó, vamos conhecer mais aqui um detalhe, ó. Nossa sala de jantar. A gente olhou uma sala de espera, uma sala de estar, living, sala de jantar, mesa aqui para 10 pessoas. Maravilhosa. Olha esse lustre, gente, que diferente, ó. Não é o lustre estilo Covid, mas, sei lá, é um lustre muito diferenciado. Quem já viu o lustre estilo Covid já sabe o que eu tô falando, né? Quem segue o canal aí. Gente, olha só. Aqui, gente, ó, a gente tem uma ilha toda de São Gabriel Preto com banquetas de couro, gente, ó. Inclusive, tem banquetas que foram desenhadas por estilistas famosos aqui do Rio Grande do Sul. Eu vou te mostrar uma delas ali logo, logo. Aqui, então, a nossa cozinha. Lá nós temos a lava-louça. Aqui a gente tem uma pia maravilhosa, gente, ó, para botar a sua salada aqui, ó. Você que é fitness, que nem eu tô tentando. Torneira estilo cantor casual de casa, né? Você pega e canta aqui, só não pode apertar o gatilho, senão sai água. Monocomando a torneira, água quente, tá, gente? Aqui nós temos uma carne que eu tô assando para você. Você tá percebendo? Olha só. É uma carne invisível. Tô brincando, gente. Olha só, espeto, ele é elétrico, ele fica girando. Olha que maravilha isso aqui. Bota a carne ali e fica só curtindo, só olhando. Sabe aquela frase, mais bonito que frango assado, é bonito uma carne no fogo. Olha, eu acho que é porque eu sou gaúcho. Olha o detalhe aqui, gente, ó, deixa eu te mostrar, ó. Tá devagarinho, você pode estar acelerando ele, tá? E aqui, gente, ó, essa aqui é a nossa paella, ela desce também, sobe também. Ela também é eletrônica. Deixa eu ver se é com esse controle aqui. Vamos ver. Opa, não, esse controle aqui é das cortinas aqui atrás de mim. Ela é por aqui, gente, ó. Vamos ver se é aqui. Aqui é a luz. Aqui é o espeto. Ó. Ah, descobri, gente. Olha lá. Ó. Descendo. E subindo. É maravilhoso isso aqui, meu cara. Ela tem só um problema aqui. Essa churrasqueira, ela não aceita carne segunda. aqui nós temos, então, o fogareiro, gente, pra fazer aquele charque maravilhoso. Gente, a casa é linda demais. Tá escutando o barulhinho da água? Tá escutando a piscina? Tá, a água tá quentinha. Eu já vou lá te mostrar.
Deixa eu só terminar aqui o tour para nossa cozinha. Então aqui a gente viu, né, máquina de lavar, as cubas, bastante armários aqui, gente, ó, todos espelhados, maravilhosos os armários. Você está guardando muita coisa aqui, olha só. Tem até um cafezinho aqui, ó, se você precisar, quando vir visitar a casa, a gente passa, não tem problema. Aqui nós temos um fogão estilo industrial, de 5 bocas e uma master, da Electrolux, um fogão Home Pro. Ó, os gavetões, gente, maravilhoso. Exaustor também da Electrolux. Geladeira side by side, aquelas poderosas mesmo, para encher de cerveja aí. Nossa torre quente, forno micro, uma cristaleira a gente tem ali, gente. Olha que bonita essa cristaleira, ó. Muito linda, gente. Maravilhosa. Olha o barulhinho da água. Tá te chamando o barulhinho da água? Já vamos lá ver, gente. Calma aí, tem muito detalhe essa casa. Vai demorar um pouco o vídeo, mas fica comigo que você vai gostar. Olha só, aqui, gente, é uma porta que sai pro pátio da casa, tá? Aqui seria área de serviço, ali um banheiro de serviço. Aqui, a ideia do arquiteto é deixar esse ambiente aqui, ele tem uma espera para ar-condicionado. Você pode fechar e transformar ele num quarto de serviço, ou você pode transformar numa dispensa, ou você pode transformar num home office, ou numa brinquedoteca, ou numa adega de vinho, tem a parte para você climatizar, então... E isso está incluso no preço da casa, o proprietário vai fazer o que você desejar aqui, claro, combinando valores, né, com o proprietário diretamente, a gente pode estar intermediando isso para você. Aqui tem armários, muito bacana esses nichos aqui, ó, para você estar pegando as coisas. Aqui também tem armários para você estar guardando, área de serviço grande, gigante. Aqui então a gente tem o banheiro de serviço, que é um belo banheiro. Olha, gente, é um banheiro muito bonito para ser um banheiro de serviço. Primeiro maravilhoso, né? Prontinho. E agora sim, meus caros, agora a gente vai conhecer a área de lazer da casa, o fundo da casa, a melhor parte da casa, vamos se dizer assim, né? Então aqui é a nossa ilha, aqui nós temos a nossa cervejeira que a gente acabou passando, que inclusive, olha só, deixa eu te mostrar. Olha só, minha gente. Geladinha esperando vocês, uma Stella Artois. Nós temos também aqui Boêmia. E se você... vier para cá, que não é do sul, eu vou te trazer, vou te convidar a tomar uma Polar, que é maravilhosa, é aqui do Rio Grande do Sul, você tem que experimentar. Gente, olha só então, essa área de lazer, gente, que linda. Piscina de concreto, toda revestida com pastilha. Aqui nós temos um deck molhado aqui do lado, gente, ó. Ali no cantinho nós temos uma hidromassagem, água quente, cascata, vista maravilhosa pro lago. Gente, olha o que é isso aqui, gente. Linda, né, gente? Linda demais, né? Olha esse espaço que você tem aqui, meu cara. Olha só. Antes de falar aqui do lago e da vista, você tem aqui praticamente uns 100 metros quadrados de área de lazer. Aqui tem ralo linear para água escorrer. Você nem sabe onde a água vai, mas ela vai por ali. Aquelas espreguiçadeiras nós temos ali também. Ela pode ser usada embaixo da varanda, dentro da casa, porque aquela porta abriu toda. Lá nós temos mais um espacinho. Deixa eu te mostrar lá, gente. O que a gente tem. Aqui do lado nós temos uma linda área verde, tá, gente? Não tem vizinho nos fundos, então você pode encher de cadeira, botar barraca ali, fazer aquela festa de final de ano, de arromba assim, sabe? Botar os fogos de artifício ali e com vista maravilhosa pro lago. Isso é demais. Isso é tremendamente demais essa vista, meu caro. Olha só, aqui no cantinho, gente, ó, já tá até pronto aqui, ó, a champanhe para você estourar no final do ano. O que que você acha? Maravilhoso demais, não é? Inclusive, olha só, vou dizer um detalhe para você. Inclusive, você já tem ganho do corretor uma champanha maravilhosa feita na Serra Gaúcha aqui, exclusiva para você. O que você acha? Então, meu caro, tá esperando o quê? Só vim buscar a sua casa. Olha que legal o desenho da arandela, gente. Maravilhoso, né? Então, como eu tava falando, gente, aqui tem uma área verde, não tem vizinho aqui, vista pro lago, maravilhosa essa vista. Aqui tem um detalhe, gente, ó, com uma casa integrada totalmente pensada para você. Isso aqui pode ser colocado aqui embaixo, dependendo do sol. E essas poltronas aqui, gente, ó, foram desenhadas por estilista profissional, óbvio, né, profissional. Estilistas famosos do Rio Grande do Sul, posso botar o nome aqui embaixo. E olha que legal isso aqui, gente, ó, exclusiva praticamente para cá. Ela gira para cá para que você possa estar contemplando aqui quem está tomando banho na piscina, quem está contemplando essa paisagem. Isso é um quadro no fundo da tua casa, é maravilhoso demais. Vamos para os dormitórios agora, 10 minutos de vídeo
e nós vimos acho que 30% da casa. Gente, olha só, a escada toda ela é suspensa em concreto, tá, gente? Ela tem um revestimento com madeira nobre, tá? E aqui em cima, gente, ó, isso aqui é ferro de aço com placas de madeira e luminárias, gente. Eu vou te mostrar depois, tá? Maravilhoso isso aqui. Olha que legal esse lustre de cantinho, ó. Bacana, né? Tem mais esses dois aqui, ó, que não estão ligados também. Mas é maravilhoso. Aquela velinha, ela é a pilha, gente. Fica sem fio e fica ligado. Maravilhoso, já vi isso aqui. Muito, muito bacana. Aqui seria o lavabo. Na verdade, esse não é o nosso lavabo aqui. Quer dizer, nosso não, seu lavabo, né? Olha que legal, torneiro monocomando também. Preta fosca. Olha que legal, gente, olha os lustrezinhos aqui. Esse é o seu lavabo. Agora vamos conhecer, então, a suíte térrea. A nossa famosa suíte do vovô, isso mesmo. Bem-vindo, então, vovô e vovó, à sua suíte. O que você acha? Comenta nos comentários. Pede para aquele seu filho pão duro parar de gastar dinheiro com a Nora e comprar uma casa na praia para vocês. Ai, ai, tô brincando, gente, tá? Tem que brincar, né? Então aqui uma cama de casal, grande, a cama espaçosa, maravilhosa essa cama aqui, gente. Bem alta até. Olha, precisa de uma escada para subir, eu acho. Ó, aqui, gente, olha que legal isso aqui. Parece que é couro, mas ao mesmo tempo é um tecido muito legal. Estofado aqui. A piscina, três quadros maravilhosos. Aqui a gente tem um painel, só colocar a televisão. Até o chapéu da senhora, olha só, minha dona, já tá ali. Pra senhora vir na praia. O ar-condicionado split já tá ali. Os guarda-roupas estão aqui, ó. Olha, tem coisa guardada aí já. Que bacana, ó. Cara, a casa tá com cheirinho de nova. Sabe aquele carro com cheirinho de novo? Exatamente isso, aquela casa. Nunca ninguém usou essa casa. Essa casa é exclusiva para você que está vendo esse vídeo, você mesmo. Vamos conhecer a parte de cima, gente? Vamos lá? A parte de baixo que a gente já visitou toda ela. Então vamos conhecer então a parte de cima da casa. Ah, tem um detalhe aqui, gente, ó. A gente não encontra isso em qualquer casa, tá? Mas é bacana. Talvez você já tenha. Fica escondidinho aqui, foi feito, gente. Escondidinho aqui um carrinho. Ó. Pra você colocar as suas bebidas, aquele uísque, fazer aquela caipira maravilhosa, tá o baldezinho da champanhe. Beleza, esqueci de mostrar essa parte. E agora sim, vamos subir para te mostrar o resto da casa. Aqui, corrimão, então, é vidro. Aqui, então, é aço, tá, gente, ó. Preto fosco. Isso aqui é suspenso, a escada, toda revestida com detalhe de madeira nobre. Muito bacana isso aqui. Aqui, gente, ó, é uma suíte que foi transformada num home office. Olha que legal isso aqui, gente. Deixa eu fechar aqui a porta para não bater, que a janela tá aberta. Ó, isso aqui foi feito um home office para você ganhar dinheiro na praia, tá bom? Se você quiser transformar num quarto de criança ou numa suíte normal de casal, o proprietário faz para você sem problema nenhum, tá bom, gente? E aquele é o Veno. Tudo bom, Veno? Olha só, gente, então, ó, um belo espaço tem aqui. O ar-condicionado tá pronto. Deixa eu te mostrar o banheiro, acabei passando reto. Olha só. Que belo banheiro, gente, ó. Bem diferenciado. Tons escuros. Olha que diferente isso aqui, meu cara. Nossa, bem escurão isso aqui, hein. Top. Parece um desenho. Chuveiro a gás. Bacana, hein. Muito lindo esse banheiro aqui, gente. Nunca tinha visto, em todo preto. Aqui, gente, olha só que legal isso aqui, ó. Isso aqui é da nossa praia. Eu já pesquei muito isso aqui, gente. Ó. Isso aqui é um siri, um caranguejo. Não sei como é que vocês falam. É prateado, ó. Tem o surfista prateado. E aqui em Capão da Canoa tem o caranguejo prateado. Aí, gente, tô brincando. Tem que brincar, né? Eu brinco que porque onde há felicidade é Deus. Por mais... A gente esteja passando um momento difícil, a gente tem que ser alegre, né, gente? A gente tem que se alegrar, porque a gente está vivo. E a palavra de Deus fala que aonde a vida e a esperança. Então, a esperança, e nós vivemos momentos de crise, e a crise sempre passa. Sempre passa. Um momento bom sempre passa, um momento ruim sempre passa. Então, fique alegre. Essa é a minha dica para você. Aqui a gente tem um belo terraço.
mais um espaço aqui também para colocar, para você sentar aqui e tomar aquela champanhe, ó, maravilhosa aqui no cantinho, ó. Olha que bacana, gente, ó. Um belo terraço. Eu mostrei para vocês lá de baixo. Não sei se vocês viram, lembram no começo do vídeo. Aqui também, gente, ó. Dá para fechar de vidro e tal. E aqui tem um balancinho maravilhoso que você pode estar sentando aqui e tá curtindo quem passa na avenida principal, não estando na avenida, ali é a avenida principal de entrada do condomínio. Então você fica aqui, ó, balancinho, cuidando quem tá passando lá. Maravilhoso, né? Aí o condomínio nem precisa de segurança, é 24 horas você cuida quem entra e quem sai. Tô brincando, né? Eu brinco, sabe? Tinha um lugar que eu morava que lá tinha as três câmeras. Era três senhoras que cuidavam tudo, falavam de tudo. Então, nós tínhamos apelidado elas de câmeras de segurança que falavam até o que não viu. Gente, vamos lá, vamos voltar para casa. Olha só, aqui então, gente, ó, tudo madeira, tá, gente? Madeira nobre, embaixo é aço, é ferro, gente. Aquele detalhe ali, ó, é aço de ferro, ó. Aquele detalhe é ferro. Então vamos caminhar entre o ferro e a madeira. Olha só, vamos caminhar. Eu tô um pouquinho pesado, mas eu creio que resiste. Passamos, glória a Deus. É isso aí, vamos lá. Olha só, gente, aqui esse quarto, essa suíte aqui, o proprietário deixou ela, tá, gente, nesse jeito aqui. Ou ele coloca uma cama de casal, ou ele transforma num quarto de criança. Ele bota papel de parede com o tema que a criança quiser, né? Aqui, então, duas camas, ou uma cama, ou um beliche, ou um treliche, né? Ele deixa do jeito que você quiser. Você ainda pode dar o seu toque em algumas coisas nessa casa. Essa é a proposta dela. Ela não está 100% para você dar o seu toque, o seu charme. Aqui, então, uma televisão você pode estar colocando aqui, né? Ou computador ali, home office, guarda-roupa. Olha que legal a cor desse guarda-roupa. Combinando aqui com, contrastando, né? Com o chão também, que é porcelanato que imita cimento queimado. E vamos abrir esse guarda-roupa. Será que não sai um bicho aqui? Vamos ver. Ó, não... bem grande, bem espaçoso. Aqui o banheiro dessa suíte. Olha que maravilhosa. Bem legal também. Aqui na frente, gente, a gente tem uma das maiores suítes da casa. A master é do lado, já vamos acessar. Bem-vindo então à suíte. Não a master, mas vamos dizer assim, uma bela suíte, uma maravilhosa suíte. Duas cubas, já também com bloco de vidro. E olha que legal, não tem aço no meio. O aço do perfil do box é só na volta, pretinho, dando aquele contraste com o banheiro. Aqui também, mesma coisa do espelho, ó. Olha que maravilhoso isso aqui, gente. Aqui temos dois LED, né? Duas réguas de LED. Maravilhoso esse banheiro, gente. E não é o master ainda, eu vou te mostrar. Ó, aqui a gente tem um aparador, então. Temos duas gatas aqui, uma tocando flauta e outra tocando violão. Ó, violino, ó, violão, violão. Aqui uma cama de casal, três quartos maravilhoso. Aqui nós temos armário, gente, ó. Vai virando moda esse canto assim aberto, sabe? Os armários embaixo e armários em cima. Você pode guardar algumas coisas ali de decoração. Olha só, muito espaço a gente tem aqui, hein? Bastante espaço, gente. Cheirinho de móveis novos, sabe aquele cheirinho de MDF maravilhoso? Esse cheiro que tem na casa, meu cara. Aqui nós temos então uma vista maravilhosa para o lago. Aqui também temos outra poltrona desenhada por um estilista famoso, o gaúcho aqui. Aqui no cantinho nós temos mais um cantinho para botar um notebook, né? Hoje todo mundo tem um notebook, não quer trabalhar em casa. Legal aqui essa luminária, hein? Duas bolinhas. Aqui tem uma luminária multifocal. Aqui um criado mudo com... você está guardando aqui, ó. Relógio, joia, né? Você, menina, moça, que gosta das coisas, antes de dormir você pode estar colocando aí. E aqui, gente, nós temos uma bela sacada com uma vista cinematográfica pro lago. Olha essa vista, meu cara. Não é lindo, não é demais? Ó, até vou fazer um favor pra você. Eu vou sentar aqui. Ó, tô sentado aqui. Olha que vista linda que eu tenho aqui, gente. Só se embalando, né? Não é bom demais? É bom ser corretor, gente. Melhor ainda é quando você vende um imóvel desse. A parte ruim é para editar o vídeo. Mas, glória a Deus, vocês são demais. Vocês olham meus vídeos, né? Muito obrigado por isso. Gente, que vista
maravilhosa. Pega bem na curva do lago, um lago extremamente grande, maravilhoso. Vocês perguntam se pode tomar banho. Gente, poder pode, mas não é apropriado, tá? Então eles não deixam, pode andar de stand-up, pode andar de caiaque, tudo que não tenha motor você pode estar andando aqui. Inclusive de a pé se você conseguir também, né? Mas é meio difícil. Ai, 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 meu cara. Área verde, gente. Olha a vista que tem na piscina aqui, ó. Cascata, barulhinha, só esperando você. Tá com calor? Vem pra Shangri-La. Vem comprar essa casa aqui, ó. Olha que legal esse balanço, gente. Gente, pode sentar tranquilo que ele aguenta ali tranquilamente até 500 kg, tá? Isso diz o dono, tá? Não sei se é verdade. Tô brincando. Gente, vamos entrar na Suite Master. Deixa eu ver. Tá fechado aqui. Vou ver uma coisa. Ah, fechado. Vamos dar a volta, eu quero te mostrar a Suite Master. Olha a vista que a gente atende aqui. Banheira, quarto e cama de casal. Vamos lá? Vamos acessar então. Uma torneirinha aqui para você estar lavando. Vamos então acessar a sua Suite Master. Olha, ao vivo acontece tudo, ó. Não tava no script. Mas vamos lá então. Vamos entrar pela porta, né? Não pela sacada. Ó, acabei de entrar na Suite Master. Bem-vindo aqui, e bem-vinda. Olha só, aqui. 1, 2, 3, 4 portas toda espelhada, gente. Que maravilhoso isso aqui. Olha que amplitude que dá isso aqui. Top, né? Vamos abrir uma aqui pra ver o que tem aqui. Vamos lá. Você é curioso que nem eu. Gosto de apertar tudo que é botão, abrir tudo. Eu sou assim. Eu mexo em tudo, amor. Quero ver tudo, sou curioso. Tô tentando, não sei, mas tá difícil. Então aqui, gente, ó, tem um tipo um paradouro, né? Aqui tem um banquinho pra sentar aqui. Aguardar as joias aqui. Olha só que legal isso aqui, gente. Espelhado aqui também, ó. Aqui a cama, televisão tá lá, a banheira tá ali, o suíte tá ali. Olha a vista que você tem deitado na cama, gente. Olha só que top. Ó, tá vendo a vista? É linda, né? E aqui, meus caros, ó, então é a nossa, é a suíte, né? O banheiro da nossa não, né? Que isso, tá louco, mas é o banheiro da sua suíte. Duas cubas, um vaso, aqui a gente tem um box de vidro prontinho, maravilhoso. Aqui, gente, aqui é a nossa banheira de hidromassagem, olha que linda. Prontinho, cheirinho de novo. Gente, tem que ver o cheirinho que tá isso aqui, tá maravilhoso esse cheiro. Gente, essa casa pode ser sua. Os contatos estão aqui embaixo, você pode estar comprando ela e usando ela. Não precisa trazer nada, só trazer roupa de cama, o corretor traz a carne, aço, churrasco e te traz a champanhe, maravilhosa. Olha o pôr do sol mais lindo aqui, gente. O sol tá se pondo lá, você pode ver, olha só que legal aquilo ali, gente. Até deu hora para gravar antes, para ficar o sol aqui, mas não deu, tá nublado também. Se você gostou, clica aí, vem ver essa casa. Muito obrigado por assistir até agora. Quero te agradecer de coração. Deus te abençoe, te dê saúde, sucesso e paz. Que todos os seus projetos prosperem. E que um dia você possa estar fazendo um grande negócio comigo. Eu creio que pessoas que não esperam vão fazer grandes negócios. Amém, gente? Obrigado, até o próximo vídeo. Tchau, até mais.